É, tempestade iminente, retaliação, insurreição. Não, insurreição. Ah, não. Nossa, insurreição eu fiz tantas vezes com a galera, velho. Deve estar enjoada. Vocês lembram disso? Claro. Co-op história ou co-op todos os heróis? Co-op história. No difícil, no lendário ou no normal? Lendário. Lendário! Eita, pô. Ó, ó, ó. Quero jogar de três. Gente. Dibs! Já dei dibs. Havana, Cuba. Aí tem um comboio ali do escolta do presidente. O som tá ok, queridos da live? Frenovitz, tá ok? Eu mutei pra mim não ficar te ouvindo duas vezes. Muito bem. Também seu Mas antes eu não famigerado vi. Maximilian. Se a Tracer Tracer, estava teleporta, fora por da que situação. ela Salva a vista, capitão. precisa de uma moto? Estamos esperando Maximilian mostrar a cara faz tempo. É agora ou nunca. Sem É agora. pressão. E agora ou nunca? Ai, eu fiz uns amigos novos. Permissão para atacar. Força-tarefa, avance e acabe com a proteção de Maximilian. É engraçado que o pessoal fuzila ela, não toma nenhum tiro, né? Mandem um aviso. Vamos ter companhia. O corpo dela é blindado. Mandem um aviso. Teremos companhia. Olá, senhores. A Blizzard é foda fazendo cinemática, né, velho? Você pode falar o que quiser, mas a Blizzard é tão sensacional fazendo cinemática. Que isso, Ele velho? tá escapando! As coisas vão ficar bem mais difíceis se É chegar ao demais, refúgio. demais. E ficou muito linda ainda. Então vamos garantir que não chegue. Eu achei. É com você, Winston. Eu tô indo. Lembrem-se, precisamos de Maximilian vivo. É a nossa única pista da Talon. Opa! Algo lira! Não é comigo que você tem que se preocupar. Aí fodeu aquele Genji brabíssimo de quando não tinha golpes. Furou o pneu! Furou o pneu do carro. Da hora ali, ó. I need healing. I need healing. Ele sumiu. Não se preocupe, ele não vai longe a pé. Não se acomodem, a tempestade está chegando e Maximilian é engenhoso como poucos. Ele não vai longe a pé. Confio em vocês. Só tentem não explodir mais nada, ok? Não prometo nada. Isso aí, time. Agora estou lendo o chat. Olá a todos vocês. Shadow Lollipop, Miranzita, Atila, Lucas, Canaraid, Dante Blairs. Quem é você e o que fez com o ogro? Vince. É, no chat, que é isso? Tem alguém com retorno. Sim. Só eu. Mas eu. Não tem problema não. É aí, sobre o Dante. jogo. Agora temos conteúdo de Overwatch pra colocar no canal. Cadê? Pronto? Pronto. Falta clicar pronto? Cadê? Onde é que tá pronto? Pode dar, Fran. Pode dar pronto. Ô, Fran, puta merda, ô, Fran. Cadê, cretina? Cara, mas eu tinha trolando, aí. Já. Não, bugou aqui, desculpa. Estou isolando a posição do Maximilian. Só vai levar alguns segundos. Entendido, entendido. Pessoal, vamos lá. Então, meu FPS ele não tá muito constante em 60 aqui não, viu, time? Ele está na destilaria do robótico. Então eu vou... Nossa, depois de ter jogado com 144 FPS vai ser... Vai ser sofrível isso aqui. Vai ser um pouco sofrível, realmente. Reforços inimigos chegando! Reforços inimigos chegando. Sou genial aqui, eu jogo com 60 FPS. Executou. Caramba, velho. Jogar... Quanto tempo eu não jogava com 60 FPS, bicho? Pelo menos tá constantezinho. Quanto tempo? Quanto tempo jogando com 150 FPS? Quanto tempo, Blizzard? Qualquer coisa eu coloco pro chutoca se tivesse. Tá atrapalhando, não. Você nunca atrapalha. Você é sempre muito bem-vindo, tá?
aqui o quê? Fofo? Fala. Fumaça. Fumaça. Como é que dá pra chegar na cabecinha deles? Meu Deus! Não consigo ver nada, velho. É muito estranho. É muito estranho. É muito estranho, velho. Vocês têm noção que eu tô jogando com menos da metade dos FPS que eu tô acostumado normalmente? Para de reclamar, o... Tô reclamando, é um impacto. Eu quero que vocês sintam também o impacto. Não, tô jogando suave. Tô aqui aproveitando meu eventinho. Ah, esse é o melhor evento da Overwatch. Você gostou mesmo? Eu sempre gosto, eu sempre evento novo. Eu consigo ter um trackingzinho legal, hein? Com, mesmo com o setup... Eu tô jogando com o meu PC de streaming. O que foi isso? É, tipo... Sem mousepad... Enfim... Eu acho... É aquela coisa. É aquela coisa, né, o bode, da... Da... Da High Society. Eu sou uma socialite, estou acostumado a comer caviar. Aí quando eu como feijão, eu fico falando assim: ai, tem tanto tempo que eu não comia feijão. Ai, eu não sei como eu conseguia comer feijão. É uma coisa tão povão isso aqui. Que assassina. Me pegou! Me ajuda, Blizzard! Me ajuda, meu Deus! Boa. Boa, cretino, boa, cretino, boa, cretino. Ai, eu não consigo mais comer feijão. Isso aqui é terrível. Eu não sei como essa gentalha consegue comer feijão. Tá ligado? Eu tenho saudade de jogar de Tracer, velho. Ou qualquer DPS muito móvel, tá ligado? Games. Ninja vida. O Bodo é muito bom de Winston, tá ligado? Tem tempo que eu não jogo de Winston, cara. Sai de baixo. Opa! Tem um executor aqui em mim. Ele dá vários tiros de... Ele dá vários tiros que não importam. É porque o primeiro nível é muito teta, né? Bem no alvo! Gostosinho. Em tempos de GOATs, DPS non existent. Pois é, velho. Aí você fala isso pra um Torb. Se bem que atualmente tem até Torb, né, velho? Essas comp de bunker, cuidado aqui em cima, da Fran e etc. Agora vai vir o tanque, né? Ainda não. Mas... White people problem. É... First world problems, né? Aquela coisa tipo... Tem gente morrendo de fome e você tá falando assim... Ai, meu PC só roda 60 FPS! Ah, que doidão. Quem que é doidão? Ah... Grandão. É o balofo. Ah, Blizzard! Franzinha, me ajuda? Te peguei! Ah, tem um negócio aqui atrás, aqui, um negócio vermelho, parece importante isso aqui. É. Gostosinho, gostosinho. Que belo homem, agradeço o riscazinho, é nóis, brothers. Fazendo aquela stream sagaz. Sagaz. Sagaz, sem dúvida. Ah, agora tem uma... Um caminhão recheado de explosivos. Muito bem. Tem um caminhão com explosivos de bobeira por aí. Então, vai em frente, gente. Ali é o quê? Uma prisão? Parece uma prisão, gostei. Chuvinha! Eu que tô com gráfico baixo, velho. Nossa, se tivesse com o meu setup montado aqui, eu tava tudo no ultra, ia tá chovendo pra caralho, altas tempestades. Né? Querido, sexta-feira eu vou pro São Paulo e a gente volta à qualidade normal da transmissão. Do canalzinho God aí. Dos joguinhos, programação normal. Podem ficar muito tranquilos. E vocês sabem como eu amo meu trabalho, eu gosto de oferecer pra vocês sempre a melhor qualidade de todas. Sério, falando que
quando a gente tá com tudo montadinho. É um dos canais da Twitch que tem melhor qualidade de imagem e som. Então eu tenho muito orgulho disso. E sempre que possível eu faço questão de apresentar isso pra vocês. É muito azuído. Onde é que estão essas Widow que você falou? Mortas. Enterradas. Na realidade ela é mais Ana, né? Porque ela depois tira uma pistolinha e atira, o que seria o Sleep. Só que ela dá vários tiros. É, na verdade é como se fosse uma segunda arma, né? Que a gente vê mais em outros times, com outros jogos de FPS. Ah, segunda arma. Um assassino por aqui. Assassina. Não tendo ninguém. Loot, bro, assassino. Deixa ela grudar em um de vocês aí, que eu grudo a bombinha no popote dela. No popote. Ai, só vai mim, me ajuda, bro, Não era pra deixar grudar em alguém? Era, mas não em mim. Eu ia grudar a bombita nele, entendeu? Os bichos no cantinho aqui. Ainda bem que a Fran tá atenta. A Fran é a única que ajuda aqui. Eu ajudo. Pô, vocês largaram a carga lá pra trás, eu tive que ficar voltando. Para de falar, ô. Mas isso é o que o tanque faz. Ele só... Tu tá reclamando? Se tiver os quatro e um é a mesma. Sexta-feira já tem jogo como burguês? Joga como burguês, sexta-feira. Sim. Eu não sei que horas que eu vou chegar lá, eu não sei se vai ter live, mas eu vou me esforçar ao máximo pra gente já dar aquela estreada na conexão brutal de fibra. É, de 300 mega. De upload. 300? Oh. Caraca. 300 de upload? O servidor da Twitch vai até fritar. Não, a Twitch vai quebrar. Ô, oh, Deus, espera. Teso. Vai cair um grandão aqui também. Cadê? NA caiu. Eu tenho ult. NA, eu? Eu tenho ult. Ela está ali. Aí o tesão pegou minha kill. Eu tô acostumado com Apex Legends, eu tô tentando marcar o alvo. Aí eu peguei a kill de outra pessoa. Easy kill. Tá me mirando aqui essa badeia. Essa bandida, cadê? Já caiu. Eu vou ficar na carga porque no platina quem cura é a carga. A carga não cura nesse modo. Aí não, aí a Blizzard tá de trololô. Vou ter que ficar nas mãos da cretina. É, aí contar com o meu rio é. Médico do SUS, né? Você tá ligado? Só é médico do SUS. Médico do SUS. Exatamente. Não é que atende na hora da morte, deixa morrer, né? Sim. Que isso? Aí explodiu a parada. Ah lá. Matei ele! Vai pra algum lugar, Max? Ih, cheguei na hora do final. Isso mesmo necessário. Não podemos fazer algum tipo de acordo. Vai pra algum lugar, Max? Você vem com a gente. Sabemos tudo sobre você e seus sócios. Oh, eu tenho sócios. Talvez o que eu tenho a oferecer não esteja claro. Meus recursos são bem consideráveis. Deixe-me perguntar o que vocês estão procurando. Uma apresentação. Ah, barganha. Quem vocês gostariam de conhecer? Meu amigo, o mundo não entende visionários como nós. Eu respeito o que você está tentando realizar. Você luta pelo seu povo. É nobre. É nobre. É uma batalha perdida. Mas com a ajuda da Talon, isso pode mudar. Interessante. Interessante.
Olha o tamanho da mão do bicho, velho. Meu... Missão cumprida, sempre acreditei. Easy. Quê? Então, Átila, é uma visão... Sexta-feira tem jogo como burguês. Já vou colocar meu setup lá. E... será brutal, será brutal daqui pra frente. Será brutal. Maximilian tá na destilaria do robótico. Vou marcar a posição pra vocês. Construir pra destruir, rapaz. Construir pra destruir. Pera aí, time! Torm não corre muito, não. Vamos ter companhia. Vamos ter companhia. Minha torre! Estou ficando sobrecarregado! Uma maravilha da engenharia! Uma maravilha da engenharia! Perdemos o rastro do Max quando ele entrou. Não acha? O local foi isolado, os normal. É bom se preparar. Ok, épico! Lendário! Lendário com 3 estrelas só. Né? Com 3 o quê? Cria? Lendário só com 3 estrelas liberado. Isso aí. Obrigado pelo sub, eu estou ligado. É o Wellito. O Wellito. Obrigado pelo sub, Wellito. Grandíssimo, maravilhoso Wellito. Mr. Spoiler. Senhor Spoiler. Que é até curioso, né? Que ele não deu spoiler de Vingadores até hoje. É, e. Tipo, Zorei morreu. Tem que meio. Quem é que tá jogando de Moira? Zorei morreu. Cadê você? Eu. Não, quem precisa de cura? Alguém reclamou? Isso aí é... reclamando aí... Não. Nada a ver. Tem geisha no time? Porque tem geisha. Tem geisha no time? Geisha só tem uma espécie de geisha. Assassina! Fiquei no meio das bombas. Eu não sou trouxa. Aqui ninguém tem trouxa. Retinha fritando geral ali. Fritando geral! Fritando geral! Cuidado com o inimigo se aproximando! Cuidado com o inimigo se aproximando! Cuidado! Retinha fritando geral aqui, ó. Sofrendo fogo! É bom que vocês já decoraram de onde vinham os inimigos, mas eu não, e a torretinha me aponta, saca? Ela está em você! Frango atiradora detectada. Olá. Olá. Presente pra você. Aqui. Brita meio. Você acha que tá de kit? Brita meio. Claro, tá meu bem. Brita meio, brita meio, brita meio, brita meio. Easy Torb. Libertante! Parece que o Max se tocou num forte marítimo. Tem um caminhão de explosivos perto da sua posição. Você vai precisar deles mais. Torb, melhor user. Melhor viewer. Melhor Torb. Como é que chama? Herói, herói, herói. Melhor Torb. Torb. Melhor Torb, claramente. É melhor Torb. Estupidez. Eu posso colocar uma torretinha ali em cima? Eu vou tentar. Tem que esperar abrir isso aqui. Já sei! Haha! Não, Blizz! Aí, tremendo. Lebron James. Lebron James. Saudade de quando tinha a Torre Aranha, velho. Blizz consertou a Torre Aranha. Ó, abominado, encantado. Ó, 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 ó. Não! Porra, Ogro, achei que você sabia jogar de Torb, hein? Blitz, detrimento! Blitz, detrimento, safado-se. Tô ficando sobrecarregado! Saudades. 419 FPS. Ah, prepare-se para mais dele!
Preparem-se para mais deles. Ok, tamo junto aí. Preparem para mais deles. Jogo o que sabe, agora. Tome. Estamos sendo seguidos. Morreu no Shedder. Shedder Godo. Shedder Ball. Mac Shedder. Vamos lá. Falou. Bom trabalho. Limpe o forte marítimo, claro. Cadê o meu escovão? Vamos, cretina! Saudades do seu healing. Então você tá falando que o bode não cura muito bem? Sim. Exatamente o que eu estou dizendo. Claramente implicância, claramente. Eu dava tem, tem um cara aqui, tem um cara aqui no cantinho, no mato, ó. Shedder no mato. Shedder no mato. Meu dente, meu. Shedder no mato. Já foi pro saco, já. Frango atiradora. Vou colocar aqui, ó. No nosso radar. Nossa, velho. Eu tô muito me sentindo um lixo. É o PT. Mas pelo menos é só um dia. E tem gente que se sente o lixo todo dia. Então não é tão... Eu. Fritei. Fritei easy. Opa! Oh! Tem um sub. Let, let. Tenho dinheiro. Let deu sub. Obrigado, Let, é nóis. Beijo pra você. Coração, coração. Coração, coração, coração. Olá, nerdinhos tetudos fãs de Overwatch. Ultimamente a gente tem colocado uma mensagem no final de cada vídeo pra vocês fludarem nos comentários, se divertirem, se conhecerem, isso é muito bom. A mensagem de hoje é compartilhei, mas eu gostaria que você postasse o compartilhei apenas se você tivesse compartilhado este canal com um amigo. Num grupo de WhatsApp, num grupo de Facebook. Dá essa força pro Ogrão. Se você gosta realmente desse canal e quer ver esse canal crescendo, a melhor maneira de fazer isso é no boca a boca, já que a plataforma não tá ajudando tanto. Então, é o meu sonho continuar aqui com vocês. Será esse o sonho de vocês também? Compartilhei.